Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a penteadeira que eu vou fazer aqui em casa do zero. Isso mesmo, vou fazer uma penteadeira aqui em casa do zero. Tem uma mesa aqui em casa que tava desocupada, e aí eu vou transformar essa mesa em uma penteadeira. E meu esposo tá ali reclamando, porque eu tô pegando a mesa dele, entendeu? Que ele usava pra estudar. E aí, eu vou transformar essa mesa em minha pichadeira e ele que lute, entendeu? E aí, olha só, vou mostrar pra vocês. Eu comprei um espelho. Vou estar mostrando pra vocês. Vou deixar o link do espelho aqui também na descrição do vídeo, tá? Pra você que tiver interesse. E é isso, vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha só, esse espelho chegou hoje. Vou até abrir aqui já. Já abri ele e vou tirar aqui pra me mostrar pra vocês. Ele é aquele espelho de alça. Veio também essa coisinha aqui, ó, pra gente fazer instalação. Daqui é a mesa que eu falei pra vocês. E aí, vou transformar ela em minha penteadeira. Vocês vão acompanhar tudo aqui. Isso, pessoal. Esse cantinho aqui vai ser o meu cantinho de make. Agora a gente tá tirando a medida. A gente não, né? Meu esposo. Gente, terminamos aqui a instalação, né? Como vocês viram aí no vídeo. E agora, olha só, ficou uma sujeirinha aqui e eu vou estar limpando, ó. Com a sujeirinha, né, que a gente furou lá em cima. E aí eu vou estar limpando. Vou pegar um paninho com álcool. Trouxe uma buchinha aqui também com um pouquinho de sabão pra me dar uma limpezinha, que ela tá precisando de uma bela limpeza essa mesa. E é isso aí. Gente, já limpei tudinho aqui, ó. Ficou limpinha. Aí ela tem esses detalhezinhos que eu vou ver o que que eu faço depois. Ficou limpinha. E agora eu vou mostrar algumas coisinhas pra vocês. Olha só, eu fiz algumas comprinhas. Eu fiz algumas comprinhas hoje e algumas comprinhas de maquiagem nessa semana. E eu vou mostrar pra vocês o que que eu comprei de novo, o que que tem de novo aqui. Tá bom? Vou estar mostrando tudinho pra vocês. E outra coisa, gente, olha só. Eu guardava minhas maquiagens tudo dentro dessa caixa aqui, ó, e dessa necessaire. Deixa eu mostrar. Olha só, minhas make ficava tudo dentro dessa necessaire e dessa caixa aqui, ó. Tem algumas maquiagens aqui. E agora, vamos pra transformação, né, minha gente? Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei pra compor aqui na minha penteadeira. Tá mostrando pra vocês. Olha só, eu comprei esse organizador aqui, ó, que ele vem com duas gavetinhas embaixo pra mim estar organizando as maquiagens aqui. Acho que vai ficar legal. E de maquiagem, gente, eu comprei esse primer aqui, ó, da Max Love. Ele parece ótimo. Eu já vi algumas resenhas no YouTube e as meninas falaram que ele é muito bom. Aí eu comprei ele, comprei também essa máscara de cílios aqui, ó, da Ruby Rose. Que ela é pra volume. Comprei esse corretivo aqui da Ruby Rose também. A cor que eu comprei é a Mel 30, gente. Desse corretivo aqui, ó. Da Ruby Rose. E aí eu comprei também esse pó banana. Que o meu tinha acabado, aí eu comprei ele. Então, algumas coisas que eu já abri. Eu comprei esse delineador aqui, ó. Que eu fui olhar quando eu cheguei em casa. Não tem nome de marca, tá? Porque ele foi R$10,99. Não tem marca, mas ele é muito bom. Até pra sair com a água ele é difícil. Comprei também, ó, esse pó, que vem o pó blush e o iluminador da Ruby Rose. Deixa eu tentar abrir aqui pra me mostrar pra vocês. Olha só, vou abrir. Eu já usei ele uma vez, tá? Por isso que tá um pouquinho sujinho. Sério, gente, tem uma pigmentação. Pensa, show de bola. Surpreendi com vocês comprarem ele. Eu amei essa comprinha aqui. Acho que foi uma das melhores. Comprei também, olha só, esse corretivo aqui da Miss Rosé, que é pra tampar olheiras. Esse aqui é pra tampar as olheiras. Esse daqui eu comprei pra iluminar.
E aí, eu comprei esse sérum facial aqui, da Dolce Diana. E comprei também essa base. Gente, pensa em uma base top. Eu já usei ela uma vez e eu deixei na embalagem pra me estar mostrando pra vocês. Olha só, eu comprei na Renner e ela foi R$59,90, mas é uma base ótima. Sério, gente, essa base aqui eu amei demais, de verdade. Ela é muito boa, ela me surpreendeu. Eu usei ela só uma vez. Eu vi algumas meninas falando aqui no YouTube que ela deu espinha, né? Só que eu não tenho propriedade ainda pra falar, porque eu só usei ela uma vez. E conforme eu for usando, depois eu venho aqui e dou um feedback pra vocês. Olha só, ela tem uma embalagem linda, né? De verdade. E, gente, a minha cor é a 04 Antônia. Sério, ficou muito boa. Eu amei o acabamento dessa base. E agora eu vou organizar aqui e eu mostro tudinho pra vocês. Vou dar uma limpadinha nas minhas makes antigas, que tá aqui, nessa caixa. Vou dar uma limpadinha nelas e eu venho organizando. Eu acho que vou pegar algumas coisinhas que tem lá na cozinha, tipo, eu tenho uma caneca bem fofinha. E aí eu acho que vou pegar ela pra me colocar pincéis. Acho que vou fazer isso. Gente, olha só, eu tinha essa tampinha aqui, ó, de MDF, e eu vou estar usando ela como uma bandeja. E olha só, peguei essas duas canecas que tinha lá na cozinha, que é pra mim colocar pincel. Pega essa ideia aí pra você também, tá? Quem quer, meu filho, faz acontecer, entendeu? Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, peguei essa canequinha aqui, ó, que eu acho ela super fofa. Vou deixar o nome da loja aqui, que foi uma parceria minha lá do Instagram. E essa daqui também, ó. Essa daqui eu ganhei, eu acho. Foi, eu ganhei essa caneca aqui. E eu vou estar usando ela pra me colocar os pincéis. E aqui eu vou colocar produtos, tipo de skincare. Vou mostrar pra vocês agora como que ficou, né? Mais de longe, olha só, eu amei. Ficou top demais, gente. Aí aqui, ó, tá com esse tamborete, só que eu quero trocar. Quero colocar uma banquetinha, sabe? Um puffzinho. Daqueles de pelinho, acho que vai ficar bem legal. Mas por hora ficou assim. Eu amei o resultado, de verdade. Vou mostrar mais de perto pra vocês.
E, gente, foi esse o vídeo de hoje, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí essa nova arrumação aqui do meu cantinho, né? Pra se arrumar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Não esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu gostei aí pra mim, tá bom? Um super beijo, fique com Deus e até semana que vem. Tchau!